área sobrenatural. Pessoal, beleza? Não estou em uma madrugada com vocês, ok? Mas vou estar retornando aqui nesse local para estar filmando na madrugada, certo? Vou posicionar aqui para vocês verem, correto? Tá? Pessoal, o local aqui é muito bacana, certo? Aqui, este rio aqui, ele é conhecido aqui como o Rio do Peixe. E logo ali ele tem um local onde existe um outro rio que ele despeja neste, que é chamado do Rio da Confusão. Certo, pessoal? Tá? O local aqui é muito bonito. Eu vou estar indo até esse Rio da Confusão, onde tem umas pontes quebradas. Dizem que quando o rio abaixa, coisas aparecem ali. Certo? Então é o seguinte, eu vou estar indo aqui durante o dia, fazendo essa filmagem. E depois retornando à noite, tá? Pra tentar algo pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô com um boné aqui, ó. Tá? Do The Boiler Room. Você é louco. Vou estar usando aqui a 4K. À noite também. Espero ela aguentar, tá? Assim que fazer o retorno. Certo? É um pouco distante, pessoal. Vou estar pegando a trilha aqui. Espero não errar o caminho. Ok? Vou estar mostrando pra vocês aqui. Certo? E é isso. Essa câmera aqui, ela não tem um zoom muito grande. Quando eu cheguei, eu tô com a outra câmera aqui, tá, pessoal? Mas eu resolvi estar filmando com essa aqui pra vocês verem aqui, deixar bem, bem bacana pra vocês a filmagem, certo? Tô mostrando aqui, ó, existe um canal. O cara é muito louco aqui, certo? Deixa eu ver como é que fica aqui o zoom dessa câmera. Vou pôr o máximo dela aqui, ok? Esse é o máximo. Não vai mais que isso. É bem alto aqui. Andar com cuidado, porque a ponte é de madeira, certo? Olha isso, ó. E olha onde está todas as coisas lá embaixo. É complicado, certo? Dizem, pessoal, que aqui dessa parte aqui, ó, tem certos loucos aí que sobem aqui e pulam ali, tá? Bem lá na frente, existe a união de um rio que despeja no outro, e é onde eu vou estar indo nessa tal ponte, ok? Bom, é isso aí, pessoal, tô com equipamento aqui, trouxe bastante coisa, pedestral e mais um monte de coisa, certo? E vou estar indo até lá, vamos aí.
existe uma casa ao lado aqui, tá? E outras casas também, pessoas que moram, certo? Aqui eu acho que não mora ninguém. Vou depois estar procurando aqui, descobrir o proprietário para ter autorização de gravar no local, porque é um local fechado, certo? E é isso aí, pessoal, vamos lá. É bem baixo aqui, uma porteirinha, mas é baixo. Tive um erro aqui, hein? Não passei um repelente, nem tô com uma blusa mais comprida. Pernilongo já começaram a atacar aqui, ó. Existe uma bifurcação aqui, tá, pessoal? Eu acredito que o caminho é cheio dessas. Vamos lá. Tem que ter cuidado para não errar aqui o caminho. Esperto no chão, devido a cobras e vários tipos de animais que habitam aqui no local, certo? Tentar andar um pouco rápido, ok, pessoal? Tá? Até porque a informação é que o local ele fica uns 400 a 500 metros dessa ponte aqui onde eu fiz a abertura, ok? Tentar ser o mais rápido aqui. Quando é durante o dia assim, tá? Tô com minhas lanternas todas desligadas aqui, tá? Quando é durante o dia assim, pessoal, não é tão complicado em relação, porque é mais visível você ver os animais, certo? Mas à noite, você imagina aqui à noite, esse caminho que eu tô fazendo, que eu tô percorrendo. Marcação aqui, com certeza, de alguma coisa construída nessa data. Logo lá em cima, na abertura, vocês viram que tem uma barragem, tá? Aqui o local é proibido caçar, tá? E pesca, ok? É proibido, totalmente proibido. 500 metros para cima da barragem e 500 metros abaixo. Na verdade, uma filmagem desse tipo seria melhor estar de bermuda e chinelo aqui, ou chinelo não, né? Mas de bermuda e uma regata. Mas todo esse equipamento aqui, calça, cultura, olha isso, o barranco aqui, como que é, pessoal. Perigoso se aproximar aqui, tá? Ó. Olha onde está o rio lá. Sem nadar, mas estragaria o equipamento, tá? Vou me afastar um pouco agora da borda aqui do rio e começar a cair mais para dentro da mata, sentido ao rio que faz ali, que despeja nesse outro maior aí. É um rio antigo, maravilhoso, com certeza muitos peixes ali. Pernilongos vem a toda hora, meu braço já tá coçando aqui, pessoal. Vou tá cortando por aqui, ó, tá? O equipamento é horrível, tá passando por cima dessa árvore aqui que tombou, certo?
Olha isso. Um vestígio aqui de saquinho de salgadinho. Opa, opa. Saquinho de salgadinho. Eu acredito que existem pessoas que vêm aqui para estar se banhando também. Até porque aí o local passa por um baixo nível de água devido à falta de chuva. Ok? E é isso. Mantendo a posição aqui da câmera, pessoal. Lembrando que não é fácil, tá? A câmera não é uma câmera de se apoiar em um ombro e nem tá presa no meu corpo. Então é no braço. Uma cachoeira, ok? Cara, desamarrou aqui. Droga. Não sei se essa câmera deve estar pegando o áudio, tá? O barulho da cachoeira, certo? Mas eu consigo ouvir. Cheiro aqui, pessoal, maravilhoso. É um lugar um pouco abafado, ok? Mas o cheiro é maravilhoso. Tá no meio dessas plantas. Na verdade, isso é uma floresta, ok? Cara, o barulho tá ficando cada vez mais forte. Vou deixar vocês escutarem. Dá pra ver o rio passando ali, por isso do barulho, ok? Mas o local fica pra cima. Não é fácil de chegar, certo? Mas eu segui um mapinha desenhado, ok? Existem muitos buracos aqui no chão, pessoal. Vocês estão vendo aí, ó. Isso aí são porcos. Porcos que habitam aqui no local e cavam para estar procurando minhoca para fazer uma alimentação. Bom, vou ter que estar passando essa cerca aqui, pessoal, tá? Então vou estar fazendo um corte aqui agora, certo? Não sei o que dê para passar aqui. Deixa eu ver. Parece que dá pra passar. Não, não dá. É isso aí, pessoal. Vou estar fazendo um corte aqui. Já continuo do outro lado. Pessoal, já amarrei aqui, certo? Acendi meu cigarro. Passei a cerca. Não me aproximei aqui ainda. Vou estar descendo aqui, certo? Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Thank you.
Essa parte do rio aqui são pedras, tá, pessoal? São formadas desse tipo aqui, ó, tá? Até porque a água vem até aqui em cima, quando existe muita chuva, certo? Bom, olha isso, pessoal. Na verdade, o rio já está baixo. Dá dó de ver um rio assim. Até por imaginar que ele vem até aqui em cima. Que já chegou até lá em cima. Olha o tanto, ó. E afunilar dessa forma. É triste. Ali é uma antiga ponte, tá, pessoal? O cara tá coçando demais meu braço aqui. Devido aos pernilongos. Cara, eu acho que mostrando assim, muita gente queria estar nesse lugar aqui para se banhar, hein? Cê é louco! Principalmente com um sol desse aí, ó. Tô me aproximando aqui, pessoal. Tá? Olha. Isso aqui um dia foi uma ponte. Tá? Vou afastar aqui. Olha aqui, ó. Certo? Você tem noção? Imagina uma ponte aqui, onde tinha estrada pra lá, estrada pra lá. E hoje é o que vocês estão vendo aí. Ok? Diz que aqui quando abaixa, o rio mesmo já tá dando baixo, coisas aparecem. O que acontece, pessoal? Pelo que eu tô vendo, o rio já tá baixo. Ok? Eu vou estar gravando aqui à noite. Espero obter algo aqui pra vocês. Eu vou estar mostrando a parte da cachoeira agora, certo? Vou ter que voltar ali pelo caminho que eu fiz, que vocês viram ali. Vou estar fazendo um corte aqui agora pra passar aquela cerca novamente. Ok? Faço a filmagem ali. E retorno à noite. Cara, é horrível passar cerca ali, pessoal. Equipamento enrosca e tudo ali, vocês não têm noção. Eu acredito que tá pegando bem forte o barulho da cachoeira. Ok. Acidentes aconteceram naquele tempo, pessoal, quando havia ponte, tá? Cara, eu espero obter algo pra vocês. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Ah! Maravilhoso. Vou mostrar aqui a parte de cima. Olha isso, pessoal. É maravilhoso. Cortando aqui, tá, pessoal? Cara, andar no mato é assim mesmo. Me machuca. Tem um corte aqui no braço. Mas é isso, vou mostrar a parte de baixo aqui, tá? E é isso. É isso aí, pessoal. Espero estar conseguindo algo à noite.
fala, pessoal, você é louco, não poderia vir num lugar desse, maravilhoso, e deixar de aproveitar um pouquinho, certo? Tirei o colete, tô só com essa roupa e com a calça, não vou tirar a camiseta, tá? Porque senão eu vou ter problemas e vou estar caindo pra dentro um pouco da água pra vocês verem que maravilhoso que é o local, certo? E à noite, fazendo uma filmagem, é isso aí. Cê é louco! Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, eu não estou no local, certo? E também ainda está um pouco escurecendo, tá? Até porque o caminho para chegar até o local não é fácil, certo? É perigoso, até por bichos peçonhentos, cobras ou qualquer tipo de animal que possa estar aí no caminho, correto? Tá? Vocês viram aí que eu fiz uma filmagem durante o dia, tá? E é o seguinte, pessoal, aqui ao meu lado tem uma pessoa. A gente não vai estar falando o nome para não comprometer algumas coisas. E é o seguinte, pessoal, ela vai estar confirmando a história aqui do local, próximo a essa ponte, certo? Onde eu vou estar uma outra vez vindo fazer a filmagem, certo? Eu vou estar aqui apresentando para vocês, aqui ao meu lado, deixa eu segurar aqui a lanterna um pouco mais alto, posicionar aqui. Eu sei que a luz incomoda um pouco, tá? Mas tem essa senhora aqui ao meu lado, a gente não vai estar falando o nome. Ela sabe aqui da história do local, aqui onde aqui é a casa dela, do esposo, da família, certo? Onde eles vêm passar um tempinho aqui no local, tá? Durante a semana, passar um lazer. E eles sabem um pouco da história do local, das casas próximas àquela ponte, aonde um rapaz diz ter uma mediunidade e consegue sentir as coisas. E ele passou, tanto para ela quanto ela tá passando para mim, que eles desciam ali na ponte, tá? E eles desciam, não, uma pessoa descia lá, outra descia e sentia dores nas costas, como se estivesse sendo chicoteada, sendo batido por alguma coisa, certo? Não é isso? Isso. Tá? E não via nada e saía com as costas todas arranhadas. Confere? Confere, vixe. Você pode estar aqui, você quer estar falando isso? Confiro, é verdade. Dois amigos meus que disse que já desceu lá e subiu com as costas toda machucada, que apanhou bastante e não viu quem foi que bateu neles. É isso aí, pessoal. Espero estar conseguindo algo ali. Eu tenho autorização de gravar lá, correto? Correto, tá, tenho autorização. E eu tenho autorização dessa filmagem aqui também, certo? Isso, correto. É isso aí, pessoal. Tá ela, tá a família aqui. Eu vou mostrar um pouco aqui atrás, ó. Posso mostrar? Pode. Posso? É rapidinho aqui, tá? Evitar pegar a placa de carro e até mesmo o local. E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural.